Somos uma cidade de afetos que não tem a ver com essa questão do afeto ao lugar rígido, ao lugar sólido, ao lugar, mas ao lugar das pessoas. As pessoas são as raízes da cidade. Não há cidades sem pessoas. Há locais. Há locais geográficos, mas que não, se não são cidades, se não tiverem as pessoas. Onde nós fazemos o reconhecimento dos lugares pelas pessoas, pelo modo como elas falam. Por isso é que a diferença entre os portuenses e os tripeiros, pela forma como eles vendem, pela forma como eles compram, pela forma como eles sentem o Porto. Eu poderia ser de qualquer lugar, mas eu sou do Porto. Fiz uma longa viagem pelo país, passei vários dias em Lisboa, fui até o Alentejo e vim ao Porto para ver onde que o meu coração ia ficar mais à vontade de viver. E o Porto, no norte, eu senti que no norte de Portugal as pessoas são muito mais hospitaleiras do que no sul. E isso me remete a minha terra, né? Porque eu sou de Minas Gerais e Minas Gerais é assim, é bem assim. As pessoas são muito hospitaleiras, são muito, assim, são muito queridas, são muito amorosas. E eu vi isso no Porto. Eu gosto muito do Porto, gosto muito da Cidade Velha, mas eu achei que ela está, assim, muito comprometida com o turismo. Você já quase não vê tantos portugueses nas ruas. Eu acho que nesse momento que eu vi, que eu decidi minha vinda para essa região do Porto, foi um momento, já é um momento de um boom econômico que tem trazido muitas pessoas para cá. E isso eu já percebo que a cidade, o centro histórico do Porto, está ficando cada vez mais caro e mais assim descaracterizado. Um movimento que se chama Direito à Cidade, que começou justamente por um grupo de amigos em que todos, ou praticamente todos, estavam em situação de procura de casa ou de despejo, e sentimos a necessidade de alargar desse grupo de amigos para algo onde pudéssemos canalizar a frustração individual de cada um para uma coisa que tivesse mais uma manifestação mais coletiva, digamos assim. Foi mesmo aqui no Ceuta que começamos a fazer alguns encontros com outras pessoas também para perceber se mais pessoas estavam a sentir as mesmas dificuldades e se mais pessoas se queriam mobilizar no sentido de fazermos alguma coisa para mudar esta situação, e realmente apareceram várias pessoas. Ficamos muito surpreendidos também pela diversidade de pessoas que apareceram, desde as pessoas jovens que ainda não conseguiram sair de casa dos pais ou que não conseguem arranjar casa, pessoas mais velhas que se veem em situações de que não conseguem já estar nas casas em que sempre estiveram ou que têm os bairros a ficar vazios dos seus vizinhos de toda a vida. E foi assim que também decidimos fazer esta concentração no dia 7 para tornar mais visíveis as nossas reivindicações. O que aqui se procurou foi, sobretudo, passar desse nível da conversa de desagrado no café para algo mais consequente. Até porque já tinha havido movimentações nesse sentido no Porto, que depois, entretanto, deixou de ter expressão de rua.
E a nossa intenção foi, sobretudo, ouvir as pessoas, perceber que há também outros problemas, porque vieram centenas de pessoas destes encontros e não foram só jovens. Os problemas que nós temos em arranjar casa, mas também muita gente que está ou em risco ou já a ser despejada ou que já o foi. E com esta gente toda voltar a conseguir trazer para a rua o problema e exigir a quem é responsável por estas matérias resposta aos problemas que conjuntamente identificamos. Disse no jornal, disse que dizia assim: 90% do alojamento local, hostéis, que se está a recuperar para alugar ao turismo, estava de luto. E eu ia lá comprovar com provas e com dezenas e dezenas de pessoas que viviam aqui, foram corridas daqui a pontapé, e ele provar que aquilo que era mentira. E ele dizia a ele: quando quisessem publicar alguma notícia, que viessem às fontes saber a verdade. Vivo lá um casal, o senhor tem 86 anos, já não sai de casa. Vivo lá com a esposa, que tem 82, vivo lá há 50 anos. Vivo lá esta senhora há 42, vivo lá outro casal que tem 70 e tal anos há 42. E amanhã vai haver uma reunião para ver, é um possível comprador do prédio, para ver se os consegue pôr lá para fora, com certeza. E quem é que pode travar isso? Ninguém. É demasiado, não é? É demasiado a situação que está a passar, porque caminhamos a passos largos para que daqui a um ano ou dois não haja um morador aqui na rua. Nem aqui, nem nestas ruas aqui que circundam aqui estas ruas. Agora é hostéis, é tudo. Quer dizer, assim deviam vir, eles não vêm. O presidente da Câmara não conhece as ruas de Porto. Ninguém pode travar isso, porque é assim, não há força. Eu sou José Manuel Pereira, estou no Porto, vai fazer 50 anos. É uma cidade que eu gosto muito e que estou a lutar por ela neste momento, porque o que se está a passar com o turismo desenfreado, com os grupos económicos a tomarem conta da cidade e a Câmara a não ver o que se está a passar, a destruição da identidade, do seu caráter, da sua história, a própria população a ser retirada da cidade e a não fazer nada, tirando as manifestações que estão a ser organizadas por alguns grupos, defender o que é seu, defender a sua identidade, defender o património da humanidade, segundo a Unesco, mas que eu não consigo perceber quais os parâmetros da Unesco para essa mesma defesa do património, porque o centro histórico está a ser todo assassinado. A culpa será da Câmara, a culpa será a corrupção, é o poder económico, isso toda a gente sabe. A tomada de posição da Câmara neste momento acho que está a ser quase nula, porque no caso das lojas históricas deram o apoio a todas as lojas históricas, mas elas próprias, depois do apoio, podem desaparecer.
Podemos falar isso na farmácia Lemos, na Regaleira, na Calfeitaria Cunha, na Livraria Moreira da Costa, no João Soares, lá embaixo na Rua das Flores. Isso para não falar nas mercearias, nos mini mercadozinhos que tínhamos de rua, nas célebres lojas do bacalhau e dos queijos que estão a desaparecer, porque o dinheiro fala mais alto. O que está a passar também com a habitação de pessoas que estão a ser postas fora de casa, das formas mais díspares, no caso de cortarem a luz, de cortarem a água, retirarem telhas do telhado para entrar umidade nas casas, ver se as pessoas saem, as ameaças que estão a ser feitas, um, dois anos, quem é que vamos ter tripeiros, o verdadeiro tripeiro da cidade do Porto? Acho que ninguém. Será que vão, como dizia um jornalista, vão contratar figurantes para andar a passear pela cidade? Para demonstrar que são tripeiros, que são do Porto? Não. Que não são a verdadeira identidade do Porto, não são as verdadeiras gentes do Porto, não são a... como é que eu ia dizer, as verdadeiras gentes da Ribeira, da Santo Ildefonso, Bonfim, próprio Paranhos, já é fora do limite da cidade, mas que está a ser invadido também por alojamentos locais, guest houses, como é que se chama, hostels, e que já está a praticar danos fora da parte histórica da cidade, que eram zonas calmas e que neste momento uma pessoa vai a um café ou falar italiano, espanhol, brasileiro, francês, inglês, alemão. Turistas esses que alguns não se sabem comportar, fazem coisas cá que não fazem nos seus países. Temos o caso muito, muito flagrante há pouco tempo da estátua do Ardina na Avenida dos Aliados, em que se encavalitaram em cima da estátua, partiram a estátua. Ninguém fez nada, não sei, eu já nem sei, neste momento eu não tenho mais palavras para demonstrar o que está a passar nesta cidade. Temos mesmo que dizer basta. Despejar as pessoas todas aqui da cidade. E a maior parte é as pessoas velhinhas têm que ir para a rua. Isso não é justo, isso não pode ser, porque o Porto é nosso e ninguém nos tira daqui. É o nosso desejo, nem mais um despejo. É o nosso desejo, nem mais um despejo. Obrigado a falar estrangeiro. Salvei mais valia! A cidade está vazia! O Ribeiro. O manifesto chama-se O Porto é bom, mas não é para todos.
e diz assim: é hora de voltar a reivindicar o nosso direito à cidade, o nosso direito de habitar, usufruir dos espaços verdes, dos transportes, da cultura e da vida do Porto. A cidade deve ser para todos e não só para aqueles que a podem pagar. Lá estaremos. Um enorme obrigada a todos. A cidade é das pessoas. E acho que ficámos aqui, sobretudo, com uma grande demonstração de que há muita vontade e há muita vontade de se manifestar sobre este assunto, há muito descontentamento e que isto, de facto, não foi uma manifestação, foi o começo de uma coisa que se quer ainda maior. Excedeu as minhas expectativas, também acho que é natural, acho que hoje ficou aqui demonstrado que as pessoas sentem muito este problema e, mais do que isso, demos a conhecer, se calhar, este movimento e estas reivindicações a outras pessoas da cidade que não estavam tão atentas, também foi uma oportunidade para isso. E, sobretudo, nota-se que, mesmo as pessoas que não vieram, há muito apoio por parte da cidade a esta causa. O Porto, como nós o conhecemos, está a desaparecer. O Porto, que foi sempre uma cidade das classes populares, desde tempos medievais, está a dar lugar a uma cidade de elites. Eu não quero ver o Porto transformado numa Veneza, em que uma grande parte da população foi expulsa da sua cidade. Aliás, isto do turismo, dizem que são modas. Eu espero sinceramente que esta moda passe depressa e não venham cá dizer que o turismo, que é bom para o país e para as pessoas, cria mais emprego. Vão e façam as contas e saibam quanto é que oferem, por exemplo, um guia turístico. Quanto é que oferem um empregado num hotel? Gostava de saber isso. Muitas vezes são através de empresas de trabalho temporário que colocam as pessoas a trabalhar e em pouco tempo as pessoas desistem e são postas na rua. Contratos de 6 meses, 9 meses e por aí fora. Ou até menos. Às vezes até contratos de 1 mês. Pronto, é tudo. E mais uma vez alerto as pessoas do Porto para que saiam à rua, para que se manifestem. E temos que defender o Porto, porque o Porto ainda é a cidade não só dos tripeiros, mas de todos aqueles que vivem no seu distrito. Há uma precariedade no Porto, a nível de casa, a nível de identidade da cidade. O termo a usar é uma palhaçada, o que está a acontecer, é Disneylandia Porto. Para mim o Porto é isso, neste momento está uma cidade de fachada. Ele defende os turistas acima de tudo, como se nós lhe devêssemos tudo o que temos. Se nós lhe devêssemos o emprego, a comida que comemos, a roupa que vestimos. Não há política de habitação, não há absolutamente nenhum estudo feito sobre os impactos do turismo na cidade do Porto. Isto está-se a fazer assim, à lagardeira. Os sentimentos não se podem vender e as razões pelas quais as pessoas
vinham ao Porto, ouviram falar do Porto, que era as pessoas serem extremamente hospitaleiras, por se comer bem, por ter muita oferta cultural, por ter, sei lá... Por se estar bem. Por se estar bem, no geral, isso vai desaparecer. A angústia não encontrar casa neste lugar não é só a perda de um direito que é óbvio, porque todos temos direito à habitação. Está na Constituição, embora isso não seja muito aplicado em Portugal, mas está na Constituição, nós temos direito à habitação. Mas o que me incomoda mais é o não ter também o direito ao lugar, o direito à minha cidade. Está completamente descaracterizada. Que venham os turistas, que venham os migrantes, que venham todas as pessoas de fora para a cidade. Não são as pessoas em si que nós estamos a repudiar, mas a forma como se estão a tratar os locais em função dessa histeria que está a ser permitida. Nós não somos um porto ponto desfalecido. Somos um porto que ainda está vivo, porque há gerações que querem permanecer aqui, há gerações que querem voltar aqui. Nós queremos a alma do Porto, queremos esta cidade invicta, que não seja o invicta para o postal, porque nós não vivemos de postal. Vivemos de emoções, vivemos de serviços de proximidade, vivemos aquilo que nós somos, humanos. E não há um património maior do que esse. E é uma temática que me assusta, é uma temática que cada vez mais me perturba. Não é por, como eu já tinha dito, não só para que eu tenha a minha casa, mas para que muitos de nós tenhamos o nosso lugar, tenhamos a cidade que é nossa e que pode ser partilhada com todos os que vêm. Agora, que nos deixem também ficar nela e que nos deixem ser portuenses, sobretudo. As pessoas do Porto sabem receber, as pessoas do Porto querem receber as pessoas, mas querem a cidade, querem o seu direito, o exercício do seu direito ao estar no lugar que escolheram para se construir enquanto seres humanos. Porque quando desumanizarem o Porto, especialmente esta zona, tiram-nos tudo. Podem até nos dar o melhor da habitação possível, mas tiram-nos a essência.